Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN, estudando os simulados, a prática leva à perfeição e aprovação. Questão 1. Usar a buzina para apressar o pedestre na travessia da via pública ou para chamar alguém é infração punível com letra A, multa e apreensão do veículo. Letra B, apreensão da Carteira Nacional de Habilitação e multa. Letra C, multa e remoção do veículo. Letra D, multa. Vejam a questão. Alternativa correta é a letra D, multa. Então, usar a buzina para apressar o pedestre. Veja aqui. Na travessia da via pública ou para chamar alguém, é infração punível com multa. Questão 2. Sobre as condutas de estacionamento, ilustrada na imagem. Aqui temos a imagem. Marque a correta. Letra A. Ambos os veículos cometem infrações de natureza grave. Letra B. Somente o caminhão comete infração. Letra C. O automóvel não comete infração por estar ainda na alça de acesso à ponte. Letra D. Ambos se livram de infração se estacionarem com o pisca-alerta ligado. Vejam a questão, vejam a imagem. E a alternativa correta é a letra A. Ambos veículos, os dois, tanto o ônibus como o automóvel, cometem infração de natureza grave. Questão 3. A advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade de trânsito ao condutor do veículo quando? Letra A. Ficar caracterizado que a infração foi involuntária e sem gravidade, mesmo que reincidente. Letra B. O agente de trânsito assim o desejar. Letra C. Se tratar de infração leve ou média, possível de multa, não sendo reincidente o infrator na mesma infração, nos últimos 12 meses. Letra D. O condutor se arrepender. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Se tratar de infração leve ou média, passível de multa, não sendo reincidente o infrator na mesma infração nos últimos 12 meses. Então, ele vai ter uma advertência por escrito. Questão 4. Transitar com o veículo desligado ou desengrenado em declive gerará letra A, multa média, retenção do veículo e aumento no consumo de combustível. Letra B, multa leve e aumento no consumo de combustível. Letra C, multa grave e economia de combustível. Letra D, multa gravíssima, remoção do veículo e economia de combustível. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Multa média, retenção do veículo e aumento no consumo de combustível. Então, pessoal, transitar com o veículo, veja aqui, desligado ou desengrenado, fora de marcha, em declive. Declive é a descida.
Ele vai gerar uma multa média, retenção do veículo e aumento no consumo de combustível. Muita gente pensa que vai diminuir o consumo, mas não vai diminuir o consumo, ele estando desengrenado. Vai aumentar. Vamos à próxima questão. Questão 5. É proibido o uso de buzina no perímetro urbano no horário compreendido entre letra A, 22 horas e 6 horas. Letra B, 20 horas e 7 horas. Letra C, 18 horas e 6 horas. Letra D, 6 horas e 22 horas. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, 22 horas e 6 horas. Aqui, pessoal, é proibido usar a buzina, é o uso de buzina, nesse horário compreendido entre 22 horas e 6 horas. Questão 6. Em uma rodovia cuja velocidade máxima permitida é de 80 km por hora, foi registrado por instrumento eletrônico um condutor dirigindo seu veículo a velocidade de 90 km por hora. Esse condutor cometeu infração de natureza, letra A, gravíssima, letra B, média, letra C, leve, letra D, grave. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra B, média. Veja, pessoal, que ele está a 90 km por hora. Ele está acima da velocidade permitida, que é de 80 km por hora. Nessa condição, né, o condutor ele vai sofrer uma infração média. Questão 7. A penalidade de advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade quando entender esta providência como mais educativa em infrações de natureza. Letra A, grave ou gravíssima. Letra B, leve ou média. Letra C, leve ou gravíssima. E letra D, nenhuma da hipótese. Nenhuma hipótese. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, leve ou média. Aqui, pessoal, é uma penalidade de advertência por escrito. Veja aqui, por escrito. Somente será aplicada na leve ou média. Questão 8. Conduzir bicicleta em passeios onde não seja permitida a circulação desta ou de forma agressiva é infração. Aqui vamos completar como uma das alternativas aqui, gerando como medida administrativa. Completar aqui. Letra A, leve retenção da bicicleta. B, grave remoção da bicicleta. Letra C, média retenção da bicicleta. Letra D, média remoção da bicicleta. Vejam a questão. Alternativa correta é a letra letra D, média e remoção da bicicleta. Então, aqui é infração média, completando aqui, gerando como medida administrativa a remoção da bicicleta. Questão 9. O condutor que estiver com sua carteira nacional de habilitação cassada e for encontrado dirigindo, terá como penalidade. Letra A, remoção do veículo. Letra B, retenção do veículo. Letra C, apreensão da carteira nacional de habilitação. Letra D, multa 3 vezes. Vejam a questão. Alternativa correta é a letra
Letra D. Multa 3 vezes. Questão 10. Os veículos removidos e não reclamados pelo proprietário poderão ser levados à haste pública leilão em letra A, 90 dias, letra B, 30 dias, letra C, 60 dias e letra D, 15 dias. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C, 60 dias. Aqui, pessoal, é quando os veículos removidos e não reclamados. Removidos e não reclamados pelo proprietário poderão ser levados à haste pública, que é o leilão, em 60 dias. Questão 11. Qual atitude o condutor defensivo deve ter quando o sinal luminoso abrir para seu veículo e ainda existir pedestre efetuando a travessia? Letra A. Buzinar alertando-os. Letra B. Aguardar que concluam a travessia. Letra C. Iniciar o deslocamento lentamente, pois o sinal já está aberto. Letra D. Piscar os faróis e buzinar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. Aguardar que concluam a travessia. Vamos à próxima questão. Questão 12. A placa de regulamentação, aqui temos a placa, indica que, letra A, o trânsito de caminhões é permitido, mas é proibido o estacionamento para carga e descarga na via. Letra B, é proibido o tráfego de veículos com reboque tipo carretas. Letra C, o trânsito de caminhões é proibido. Letra D, não é permitido carregar caminhões em plena via pública. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra. Letra C. O trânsito de caminhões é proibido. Veja que tem uma proibição na placa. E aqui temos a figura de um caminhão. Vamos à próxima questão. Questão 13. Diante da placa, aqui temos a placa, você entende que no trecho sinalizado, letra A, vai encontrar obras com cascalhos. Letra B, o espinho dos veículos pode causar a projeção de cascalho, colocando em risco a segurança. Letra C, existe cascalhos molhados na via. Letra D, existe alagamento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. O espinil dos veículos pode causar a projeção de cascalhos, colocando em risco a segurança. Veja aqui na figura aqui, o espinil está projetando cascalhos para fora e pode causar risco de segurança. Vamos à próxima questão. Questão 14. Em dia de chuva com a pista escorregadia, a distância de segurança entre dois veículos deverá ser de letra A, 4 segundos, letra B, 2 segundos, letra C, 6 segundos, letra D, 10 segundos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, 4 segundos, porque em dias de chuva, em dia de chuva dobra o tempo. Se fosse em dias normais, dia de sol, seria 2 segundos. Mas como é em dias de chuva e a pista está escorregadia, aí a distância vai ser maior. A distância, o tempo, vai ser de 4 segundos, vai ser dobrado. Bora à próxima questão. Questão 15. Utilizar luva de borracha, evitar ferir-se e lavar as mãos após socorrer um acidentado é fundamental para letra A, evitar contrair doenças
infecto-contagiosas. Letra B. Evitar a complicação dos ferimentos da vítima. Letra C. Facilitar o trabalho do socorrista especializado. Letra D. Sinalizar aos demais motoristas a ocorrência de acidente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. É fundamental para evitar contrair doenças infecto-contagiosas. O condutor, ao aproximar-se de uma lombada, deve reduzir a velocidade e ultrapassá-la. Letra A, virando a direção para a direita e depois para a esquerda. Letra B, virando a direção para a direita. Letra C, virando a direção para a esquerda. Letra D, alinhado em frente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Alinhado em frente. Essa palavra alinhado significa reto, passa reto, sem virar nem para a direita nem para a esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 17. Conter o sangramento com gás estéril sem aplicar pressão direta e chamar o resgate é procedimento adequado em caso de letra A, parada respiratória, letra B, acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento, letra C, parada cardíaca, letra D, crise convulsiva. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento. Questão 18. Diante da relação ser humano, veículo e meio ambiente, pode-se afirmar que letra A, o óleo lubrificante usado, óleo queimado, é menos poluente. Letra B, lavar o carro com mangueira provoca um grande desperdício de água. Letra C, os veículos muito velhos devem ser levados, para o desmanche. Letra D, é falsa a crença de que acelerar o veículo em ponto morto contamina o ar atmosférico. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Lavar o carro com mangueira provoca um grande desperdício de água. Esta aqui está correta porque temos que obedecer à relação ser humano, veículo e meio ambiente. O ser humano é quem vai lavar o carro. O veículo é o carro. E a mangueira aqui que provoca grande desperdício de água é o meio ambiente. Então tem que seguir esta relação. E esta é a única que está seguindo. Vamos à próxima questão. Questão 19. É incorreto afirmar que faz parte do sistema de direção. Letra A, lona de freio. Letra B, barra de direção. Letra C, coluna de direção. E letra D, caixa ou setor de direção. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Lona de freio. Veja que está falando, é incorreto. Então, a única que é incorreta aqui é a lona de freio. Aqui, esta barra de direção faz parte do sistema de direção. Coluna de direção também faz parte do sistema de direção. E a caixa de ou setor de direção também faz parte do sistema de direção. Questão 20. Um condutor cidadão é aquele que no trânsito, letra A, para sobre a faixa de pedestre. Letra B, dirige com o veículo fazendo sempre muito ruído. Letra C, evita situações de perigo não atirando ou depositando objetos na via. Letra D, impede que outros veículos ultrapassem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Evita, são 21. Existem muitas condições adversas do condutor. São condições física e mental, respectivamente. Letra A, medo e dor. Letra B, fadiga e preocupação. Letra C, tristeza e sono. Letra D, insegurança e dirigir alcoolizado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra
B. Fadiga e preocupação. Chama atenção para essa questão sobre a palavra respectivamente. Quando aparece esta palavra, o candidato tem que observar as alternativas e tem que seguir a ordem. Aqui, condições físicas está em primeiro lugar, então vai ser primeiro a condição física e segundo a mental. Aqui tem sempre condições adversas, física e mental, mas uma vai estar, tem que estar primeiro como física e depois como mental, que é a letra B. Primeiro a física, que é a fadiga, que é uma condição física, e a preocupação, que é a condição mental. A pessoa fica preocupada. Vamos à próxima questão. Questão 22. Congestionamentos, transportes lentos, animais, excesso de veículos são condições adversas relativas. Letra A, ao trânsito. Letra B, ao tempo. Letra C, ao condutor. Letra D, ao veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, ao trânsito. Questão 23. O condutor de veículos, os quais não possuam banco traseiro, deve transportar crianças, letra A, menores de 10 anos de idade, somente no colo de um adulto. Letra B, no banco dianteiro, com cuidados especiais. Letra C, menores de 10 anos de idade, dividindo o cinto de segurança com um adulto. Letra D, somente se o veículo tiver airbag. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. No banco dianteiro, com cuidados especiais. Questão 24. O condutor defensivo, antes de realizar uma ultrapassagem, deve, letra A, indicar com antecedência seu propósito por meio de simples toques na buzina. Letra B, esperar o outro veículo reduzir a velocidade. Letra C, indicar com antecedência seu propósito por meio de sucessivos toques na buzina. Letra D, indicar com antecedência seu propósito por meio de luz indicadora de direção. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Indicar com antecedência seu propósito por meio de luz indicadora de direção. Questão 25. Para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente, a atitude mais importante a tomar é: letra A, manter a velocidade constante. Letra B, conservar-se à direita da pista. Letra C, observar a regra dos 2 segundos. Letra D, evitar ultrapassagem pela esquerda. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Observar a regra dos 2 segundos. Esta regra dos 2 segundos é a regra que o condutor deve contar do veículo dele que está dirigindo com o veículo que está na sua frente. Você conta 2 segundos, observando para a contagem desses 2 segundos. Numa rodovia, por exemplo, pode você observar uma árvore. Quando o veículo da frente passar pela árvore, você conta 2 segundos para ver quando o seu automóvel vai passar pela árvore também. Tem que contar 2 segundos para ver se está correto. Vamos à próxima questão. Questão 26. Quando uma vítima de acidente de trânsito apresenta sintomas de dormência nos braços e pernas, dores nas costas e no pescoço, é possível que ela tenha fraturado. Letra A, o crânio. Letra B, a coluna. Letra C, os quadris. Letra D, as costelas. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. A coluna.
Questão 27. Nos cruzamentos, uma das causas de abarroamento é: letra A, má visibilidade; letra B, a manobra esperada do outro veículo; letra C, o conhecimento das técnicas de direção defensiva; letra D, o desconhecimento das preferências. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, o desconhecimento das preferências. Questão 28. Para evitar que a situação de um acidente de trânsito se agrave, você não deve: letra A, sinalizar o local do acidente; letra B, desligar a chave de ignição do veículo acidentado; letra C, retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo; letra D, acionar o pisca-alerta dos veículos que estiverem próximo ao local. Então, vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo. Esta é a alternativa que você não deve. Veja aqui, você não deve. Já as outras alternativas, você deve sinalizar o local do acidente, está correto, deve fazer. Letra B, desligar a chave de ignição do veículo acidentado, também deve fazer isso. Letra D, acionar o pisca-alerta dos veículos que estiverem próximos ao local, também deve fazer isso. Vamos à próxima questão. Questão 29. O condutor que está sob efeito do álcool tem: letra A, concentração inalterada; letra B, perda da autoestima; letra C, capacidade diminuída para tomada de decisão; letra D, redução da perícia. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, capacidade diminuída para tomada de decisão, quando o condutor está sob o efeito do álcool. Questão 30. Em uma via urbana coletora sem sinalização, o condutor poderá atingir a velocidade de: letra A, 20 km por hora; letra B, 30 km por hora; letra C, 40 km por hora; letra D, 60 km por hora. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Questão 31. Marque a alternativa correta a respeito das colisões no trânsito. Letra A, o choque ocorre quando dois veículos colidem num cruzamento. Letra B, a distância de segurança evita a colisão com o veículo da frente. Letra C, a colisão misteriosa é o resultado de ultrapassagens imprudentes. Letra D, o abarroamento ocorre quando o veículo em movimento tomba lateralmente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, a distância de segurança evita a colisão com o veículo da frente. Questão 32. A habilidade do condutor consiste em: letra A, ser capaz de manusear os controles e executar com perícia as manobras necessárias do trânsito; letra B, conseguir ultrapassar com perícia outros veículos nos cruzamentos; letra C, ser capaz de controlar o veículo enquanto fala ao celular e nos estacionamentos; e letra D, conseguir dirigir em qualquer velocidade, com qualquer condição de tempo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, ser capaz de manusear os controles e executar com perícia as manobras necessárias no trânsito. A palavra perícia significa habilidade. Então, o condutor tem que executar com habilidade as manobras necessárias no trânsito. Questão 33. O condutor, ao aproximar-se de uma lombada, deve reduzir a velocidade e ultrapassá-la. Letra A, virando a direção para a direita;
Letra B, alinhado em frente. Letra C, virando a direção para a esquerda e depois para a direita. Letra D, virando a direção para a direita e depois para a esquerda. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. Alinhado em frente. Significa que ele tem que passar reto. Não pode ir nem para a direita nem para a esquerda. Ele vai com cuidado, diminui a velocidade e passa alinhado em frente. Questão 34. Uma das principais causas de colisão nos cruzamentos é: letra A, conhecimento das teclas de direção defensiva. Letra B, desconhecimento das preferências. Letra C, manobra esperada do outro condutor, do outro veículo. E letra D, desconhecimento do limite de velocidade da via. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. Desconhecimento das preferências. Isso aqui, o condutor deve conhecer as preferências para evitar colisões nos cruzamentos. Questão 35. Para evitar que a situação de um acidente de trânsito se agrave, você não deve: letra A, retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo. Letra B, acionar o pisca-alerta dos veículos que estiverem próximos ao local. Letra C, desligar a chave de ignição do veículo acidentado. E letra D, sinalizar o local do acidente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo. Veja que essa questão fala: você não deve. Então, o que você não deve fazer é isso. É retirar a vítima do local e transportá-la no seu veículo. Já acionar o pisca-alerta dos veículos que estiverem próximo ao local é um dever. Letra C, desligar a chave de ignição do veículo acidentado, também tem que fazer isso. E sinalizar o local do acidente também. Tem que fazer isso aí, tem que sinalizar o local do acidente. Vamos à próxima questão. Questão 36. Faz uma força auxiliar que facilita a frenagem quando o motor do veículo está em funcionamento e é acionado automaticamente. Este componente tem por nome: letra A, hidrovácuo. Letra B, tambor. Letra C, lonas. Letra D, cilindro mestre. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A. É hidrovácuo. Esse é a força auxiliar que facilita a frenagem. O nome deste componente, este é um componente e tem por nome hidrovácuo. Questão 37. O condutor, quando ultrapassado por algum veículo, deverá: letra A, reduzir bastante a sua velocidade até alcançar a velocidade mínima permitida na via. Letra B, facilitar a ultrapassagem observando o que acontece ao redor. Letra C, permitir a ultrapassagem aumentando a velocidade. Letra D, buzinar para avisar que está permitindo a ultrapassagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Ele deverá facilitar a ultrapassagem. O condutor, né? Facilitar a ultrapassagem observando o que acontece ao seu redor. Questão 38. O condutor não soube agir numa situação de emergência e acabou ocasionando um acidente. Segundo os conceitos de direção, da direção defensiva, o condutor agiu com: letra A, descaso. Letra B, imperícia. Letra C, imprudência. E letra D, negligência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B.
Imperícia. Imperícia significa falta de habilidade do condutor. Então, no conceito de direção defensiva, o condutor agiu com imperícia. Se ele tivesse habilidade, ele não tinha ocasionado o acidente. Vamos à próxima questão. Questão 39. Em relação ao ciclista, é correto afirmar que: letra A. À noite, o ciclista deve utilizar roupas refletivas, refletores e farol. Letra B. Quando estiver em grupo, o ciclista deve manter-se em fila dupla, evitando ruas movimentadas. Letra C. O ciclista somente deve usar equipamentos de segurança quando circular por ruas movimentadas. E letra D. Ao transitar por calçadas, o ciclista deve diminuir a velocidade devido ao acúmulo de pedestres. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. À noite, o ciclista deve utilizar roupas refletivas, refletores e farol. É o que é correto em relação ao ciclista. Questão 40. Em relação à mistura de álcool com a direção, é correto afirmar que o condutor que, letra A, se envolver em acidente de trânsito, deverá obrigatoriamente ser submetido a um exame clínico para constatar a presença de álcool no sangue. Letra B. Beber até uma garrafa de cerveja não pode ser multado. Letra C. For reincidente em menos de 12 meses, essa infração terá triplicado o valor da multa. Letra D. For flagrado com concentração igual ou superior a 6 decigramas de álcool por litro de sangue, ou igual a, ou superior a 3 miligramas de álcool por litro de alveolar, será enquadrado por crime de trânsito. Vejam a questão, e a alternativa correta é a letra. Letra D. For flagrado com concentração igual ou superior a 6 decigramas de álcool por litro de sangue, ou igual ou superior a 0,3 miligrama de álcool por litro de alveolar, será enquadrado por crime de trânsito. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do Detran, estudando os simulados, a prática leva à perfeição e aprovação. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do Detran, estudando os simulados, a prática leva à perfeição e aprovação. Questão de número 1. Constitui infração grave. Letra A. Transitar ao lado de outro veículo, interrompendo ou perturbando o trânsito. Letra B. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam na iminência de passar um pelo outro ao realizar a operação de ultrapassagem. Letra C. Deixar o condutor de prestar o socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Letra D. Deixar de conservar o veículo quando estiver em movimento na faixa a ele destinada pela sinalização de regulamentação, exceto em situações de emergência. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito, quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Neste caso, constitui uma infração grave. Questão 2. Pessoa civil ou policial militar credenciada pela autoridade de trânsito para o exercício das atividades de fiscalização, operação, policiamento
ostensivos de trânsito ou patrulhamento. Denomina-se: letra A, agente da autoridade de trânsito. Letra B, agente de trânsito. Letra C, agente do DETRAN. Letra D, agente de tráfego. Vejam a questão. Alternativa correta é a letra A, agente da autoridade de trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 3. Dirigir veículo sem possuir a carteira de habilitação ou permissão para dirigir é uma infração no CTB do artigo 162 do inciso 1. Letra A, leve. Letra B, grave. Letra C, média. Letra D, gravíssima. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D, gravíssima. Questão 4. Estacionar o veículo no passeio ou sobre as faixas destinadas a pedestres tem como penalidades: letra A, retenção do veículo e multa. Letra B, apreensão do veículo. Letra C, remoção do veículo e multa, infração grave. Letra D, remoção do veículo e apreensão da CNH. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, remoção do veículo e multa, infração grave. Questão 5. A advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade de trânsito ao condutor do veículo quando: letra A, ficar caracterizado que a infração foi involuntária e sem gravidade, mesmo que reincidente. Letra B, o agente de trânsito assim o desejar. Letra C, se tratar de infração leve ou média, passível de multa, não sendo reincidente o infrator na mesma infração, nos últimos 12 meses. Letra D, o condutor se arrepender. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra C, se tratar de infração leve ou média, passível de multa, não sendo reincidente o infrator na mesma infração nos últimos 12 meses. Então, neste caso, ele poderá ser aplicado a advertência por escrito pela autoridade de trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 6. É o responsável pela infração relativa ao transporte de carga com excesso de peso nos eixos quando a carga proveniente de mais de um embarcador ultrapassar o peso bruto total. Letra A, embarcador. Letra B, transportador e embarcador. Letra C, proprietário. Letra D, transportador. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, transportador. Então, é o transportador que é o responsável pela infração relativa a transporte de carga com excesso de peso. Veja aqui. Se estiver com excesso de peso nos eixos ou quando a carga proveniente de mais de um embarcador ultrapassar o peso bruto total. Então, o responsável é o transportador. Questão 7. Conduzir veículo de categoria diferente da que está habilitado ou permitido constitui infração. Letra A, grave. Letra B, gravíssima. Letra C, leve. Letra D, média. Vejam a questão. E a alternativa correta é a
B. Gravíssima. Aqui uma dica, pessoal, sempre que o condutor estiver sem a CNH ou a permissão para dirigir, ou ele estiver com uma CNH diferente da que está habilitado, é uma infração gravíssima. Questão 8. A Carteira Nacional de Habilitação não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir ao término de um ano, se o mesmo tiver cometido: letra A, uma infração de natureza média e uma leve; letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima; letra C, se sem reincidente na infração de natureza leve; letra D, uma infração de natureza leve. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima. A questão fala: a Carteira Nacional de Habilitação, que é a CNH, não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir. Neste caso, ele já tem a permissão para dirigir. Agora, num término de um ano, se ele cometer uma infração de natureza grave ou gravíssima, ele não vai ter direito à Carteira Nacional de Habilitação. Vamos à próxima questão. Questão 9. Assinale a opção que corresponde a uma infração considerada gravíssima. Letra A, deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Letra B, estacionar o veículo nas esquinas a menos de uns 5 metros do bordo do alinhamento da via transversal. Letra C, dirigir o veículo com validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias. Letra D, estacionar o veículo impedindo movimentação de outro veículo. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C, dirigir veículo com validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias. Veja aqui, 30 dias. Então, é considerada gravíssima. Vamos à próxima questão. Questão 10. Constitui infração grave deixar de reduzir a velocidade do veículo de forma compatível com a segurança do trânsito? Letra A, quando o pavimento se apresentar escorregadio, defeituoso ou avariado. Letra B, nas vias rurais cuja faixa de domínio esteja cercada. Letra C, ao aproximar-se de locais sinalizados sem advertência de obras ou trabalhadores na pista. Letra D, ao aproximar-se de ou passar por interseção sinalizada. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, quando o pavimento se apresentar escorregadio, defeituoso ou avariado. Veja que constitui infração grave deixar de reduzir a velocidade. No caso, vai ter que reduzir a velocidade. Deixar de reduzir a velocidade vai ser uma infração grave. Questão 11. São itens obrigatórios do veículo automotor, exceto: letra A, extintor de incêndio; letra B, bancos de couro; letra C, triângulo de segurança; e letra D, retrovisores internos e externos. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, bancos de couros. Banco de couros não é item obrigatório.
Por isso, pessoal, é a que temos que marcar, porque temos uma palavrinha aqui que tenha cuidado. Essa palavrinha, exceto. Então, essa palavrinha, exceto, ela é igual à palavrazinha errada, a palavrazinha não, que aparece também. Então, cuidado, tem que marcar a alternativa errada. São itens, veja aqui, são itens obrigatórios do veículo automotor. Letra A, extintor de incêndio, é um item obrigatório. Letra B, letra C, triângulo de segurança, também é um item de segurança obrigatório. E a letra D, retrovisores internos e externos, também é um item. São itens obrigatórios do veículo automotor. O que não é obrigatório aqui é banco de couro. Não tem problema aqui os bancos de couro. Coloca quem quiser colocar bancos de couro. Então, não é item obrigatório. Vamos à próxima questão. Questão 12. As técnicas de primeiro socorro são importantes porque, letra A, permite ajudar mesmo causando sequelas à vítima. Letra B, permite substituir o atendimento médico. Letra C, possibilitam prestar auxílio médico imediato. Letra D, possibilitam ajudar sem agravar os danos causados à vítima. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra D, possibilitam ajudar sem agravar os danos causados à vítima. Então, são técnicas de primeiros socorros importantes, porque possibilita ajudar sem agravar os danos causados à vítima. A letra A aqui está falando aqui causando sequelas, não é para causar sequelas, o erro está aqui. Também não é para substituir o atendimento médico. O erro aqui, ó, substituir o atendimento médico, está errado. E também não possibilita prestar o auxílio médico imediato também. Está errado. A alternativa correta é a letra D. Possibilitam ajudar sem agravar os danos causados à vítima. Questão 13. O sistema de freio tem os seguintes elementos. Letra A, coroa, pinha e lonas. Letra B, eixo primário e eixo secundário. Letra C, cabos primários, cabos secundários e travas. Letra D, cilindro mestre, disco e tambor. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra D, cilindro mestre, disco e tambor. Então, cilindro mestre, disco e tambor é que são os elementos do sistema de freio. E já que o sistema de freio tem os seguintes elementos. Repetindo, cilindro mestre, disco e tambor. Questão 14. São tipos de freios. Letra A, mecânico e hidráulico. Letra B, hidráulico e hidromático. Letra C, mecânico e elétrico. Letra D, mecânico e eletromagnético. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, mecânico e hidráulico. Aqui estamos falando sobre os tipos de freios. Lembre-se, repetindo, mecânico e hidráulico. Vamos à próxima questão. Questão 15. O freio de estacionamento é ativado. Letra A, nas quatro rodas. Letra B, nas rodas traseiras. Letra C, nas rodas dianteiras. Letra D, no eixo cardan. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra.
Letra B, nas rodas traseiras. Então, pessoal, é nas rodas traseiras que o freio de mão, que é o freio de estacionamento, é ativado. Vamos à próxima questão. Questão 16. O distribuidor faz parte do sistema. Letra A, automático. Letra B, de ignição. Letra C, de freio. Letra D, de transmissão. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, de ignição. Veja aqui, a questão fala: o distribuidor faz parte do sistema. Então, o distribuidor faz parte do sistema de ignição. Vamos à próxima questão. Questão 17. Valorizar comportamentos relacionados à segurança no trânsito é: letra A, desnecessário, pois não contribui para a diminuição dos acidentes. Letra B, dever do Estado e não dos condutores. Letra C, uma demonstração de respeito à pessoa. Letra D, necessário às diferenças individuais. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, uma demonstração de respeito às ou à pessoa. Então, valorizar os comportamentos relacionados à segurança no trânsito. Ele é uma demonstração de respeito à pessoa humana. Vamos à próxima questão. Questão 18. É proibido a todo condutor de veículo. Letra A, parar o veículo no acostamento das estradas, quando não houver local apropriado para fazer retorno. Letra B, cumprimentar os passageiros. Letra C, forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. E letra D, dar passagem pela esquerda. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Então, pessoal, aqui na letra C é proibido a todo condutor de veículo. A letra A, aqui na letra A, parar o veículo no acostamento das estradas quando não houver local apropriado para fazer retorno é correto. Temos que fazer essa manobra aqui. E para o acostamento, se não houver retorno. Na letra B, cumprimentar os passageiros também é correto. A letra D, dar passagem pela esquerda, também é correto. A única incorreta aqui é a letra C. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Questão 19. São as placas que não perdem em eficiência quando usadas de modo excessivo. Letra A, regulamentação. Letra B, advertência. Letra C, serviços auxiliares. Letra D, de indicação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, de indicação. As placas de indicação são as placas que não perdem em eficiência quando usados de modo excessivo. Pode usar
De modo excessivo. Modo excessivo, pessoal, é várias vezes, muitas placas, excesso. Então, é a placa, as placas de indicação. Vamos à próxima questão. Questão 20. Diante da placa, aqui temos a placa de advertência. O condutor deve estar alerta a: letra A, obras na pista com risco de acidente. Letra B, área com risco de acidente por desmoronamento. Letra C, máquinas na pista com risco de acidente. Letra D, acidente na pista. Vejam a questão. Vejam a placa. A alternativa correta é a letra B, área com risco de acidente por desmoronamento. Veja aqui, pessoal, que olhando a placa, veja que tem uma barreira aqui desmoronando. Aí aqui no caso é uma área com risco de acidente por desmoronamento. Desmoronamento significa que está caindo, no caso aqui, o encostamento aqui dessa barreira, devido a geralmente a chuva, está deslizando. É um deslizamento da barreira, chama desmoronamento. Questão 21. Qual é a placa? Alargamento de pista à direita. Vejam as placas, marque uma das alternativas, e a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A, alargamento de pista à direita. A dica, pessoal, é sempre começar olhando a placa aqui no início, de baixo para cima. Então, aqui começava estreito. E aqui, veja que teve um alargamento. Então, é alargamento de pista à direita. Vamos à próxima questão. Questão 22. Qual é a placa? Ponte estreita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Ponte estreita. Veja que esta placa começa com a pista larga e ela vai estreitar aqui dos dois lados. Depois ela vai ficar larga de novo. Esta placa significa ponte estreita. Vamos à próxima questão. Questão 23. Qual é a placa? Bifurcação em Y. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Bifurcação em Y. Veja que está falando aqui em Y. E a placa que forma um Y é esta placa aqui. Cuidado aqui não marcar a letra B. Aqui é uma pegadinha. Esta placa aqui é entroncamento oblíquo à esquerda. Então, a alternativa correta é a letra A. Vamos à próxima questão. Questão 24. Qual é a placa? Entroncamento oblíquo à esquerda. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Entroncamento oblíquo à esquerda. Veja que aqui temos um entroncamento oblíquo à esquerda porque está para a esquerda. Vamos à próxima questão.
Questão 25. Qual é a placa entroncamento oblíquo à direita? Veja as placas. Veja as alternativas. Marque uma delas. A alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Entroncamento oblíquo à direita. Veja aqui, aqui temos o entroncamento que está indicando para o lado direito. Vamos à próxima questão. Questão 26. De acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, todo veículo em movimento deve ocupar a faixa mais à direita da pista de rolamento, na inexistência de faixa especial. Esta afirmativa é letra A, falsa. Letra B, verdadeira, só para veículo de passeio. Letra C, verdadeira. Letra D, verdadeira, somente para veículo de carga. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, verdadeira. Vamos à próxima questão. Questão 27. Dá passagem pela esquerda quando solicitado é. Letra A, uma regra para impedir a ocorrência de acidentes. Letra B, opcional, sendo uma questão de cortesia. Letra C, uma infração de trânsito. E letra D, um dever do condutor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, um dever do condutor. Vamos à próxima questão. Questão 28. Transitar pela contramão de direção em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação é uma infração. Letra A, gravíssima. Letra B, leve. Letra C, grave. Letra D, média. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, gravíssima. Então, pessoal, aqui uma dica. Sempre que aparecer questões de infração, se a questão fala e dá para entender que pode haver um acidente de trânsito, pode marcar a gravíssima, sem medo de errar. Aqui ele está andando pela contramão de direção. Se o condutor está em contramão, em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação, ele está cometendo uma infração e está aí é um risco de acontecer um acidente de trânsito. Então, acontecendo um risco de acidente de trânsito, é a gravíssima. Sempre é a gravíssima. Vamos à próxima questão. Questão 29. O CTB estabelece regras e normas válidas em todo o território nacional para. Letra A, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias, estradas, praias abertas à circulação e vias internas de condomínios. Letra B, ruas, avenidas, rodovias e estradas. Letra C, ruas, avenidas, logradouros e estradas. Letra D, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias e estradas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, rodovias, estradas, praias abertas à circulação e vias internas de condomínios. Aqui, pessoal, uma dica. Sempre que as alternativas estão se repetindo, veja aqui que está se repetindo ruas aqui na B, na C, na D, sempre que está acontecendo isso, marque a alternativa na dúvida, pessoal. Marque a mais completa. E a mais completa aqui é a letra A. Vamos à próxima questão. Questão 30. A imobilização de um veículo numa via para uma operação de carga e descarga de mercadorias é considerada pelo CTB como: letra A, estacionamento, se houver cartão de estacionamento rotativo.
Letra B, parada. Letra C, estacionamento. Letra D, infração em qualquer hipótese. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Proibido trânsito de bicicletas. Letra A. Questão 32. Qual é a placa? Proibido trânsito de tratores e máquinas de obras. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Proibido trânsito de tratores e máquinas de obras. Questão 33. Qual é a placa? Peso bruto total máximo permitido. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Peso bruto total máximo permitido, 10 toneladas. Esse T aqui significa tonelada. Questão 34. Qual é a placa? Altura máxima permitida. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Altura máxima permitida. No caso, 3 metros. Que uma dica, quando essas setazinhas está na vertical, sempre é altura máxima. Quando está na horizontal, é largura. Lembre-se disso. Vamos à próxima questão. Questão 35. Qual é a placa? Largura máxima permitida. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra C. Largura máxima permitida. Veja que é 1,80 m. É a largura máxima permitida. Veja que as setazinhas agora estão na horizontal. Questão 36. Qual é a placa? Peso máximo permitido por eixo. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra D, que é peso máximo permitido por eixo. Veja que aqui tem um eixo e o peso máximo permitido é 2 toneladas. Esse T significa toneladas. Vamos à próxima questão. Questão 37. Qual é a placa? Comprimento máximo permitido. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra A. É o comprimento máximo permitido. 10 metros. Veja que aqui tem um caminhão e é permitido um caminhão com 10 metros. Esse é o comprimento máximo permitido. Vamos à próxima questão. Questão 38. Qual é a placa? Velocidade máxima permitida. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Velocidade máxima permitida. 80 km por hora.
Questão 39. Qual é a placa? Proibido acionar buzina ou sinal sonoro. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C, que é proibido acionar buzina ou sinal sonoro. Quando fala proibido, sempre tem esse traço aqui na vertical, significa proibição. Vamos à próxima questão. Questão 40. Qual é a placa? Alfândega. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Alfândega. É esta placa com esse traço aqui na horizontal. Chama-se alfândega. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação.